pictures of the top. Mera dil se. Yeah, thank you. Deep Escola será. Escola Barra que é na Sama. Minha Lula Barra que será. Pré-escolar. Primária. Minha fera e telefone. Timor e Tina Sanu recém a ida. O Kuan Hal Boat Barra. Buat barang keliru ba edukasang itu saya prak. Tamane presiden te apel ba sida rang hoto. Ina aman profesor sira, gubernant sira, arkai talos forse tuan. Lalu sama ka belok kofatin dia kira ba itu nang wansira sekolah. Tiene futuro, ma futuro itu nena saunya mau lavar kira. Saya telah tahu mata mesin edukasi, susah pak itu nena saun bawa ini. Itu kompromete, itu tahu yang risiko futuro itu nena saunya. Yang tahu kami hatan empresario, apa yang lebih empresario itu? Ia empresario yang Sr. Susianto. Pela primeira vez que ajuda a escola. Nessa ainda ajuda quase 270 e tal cadeiras. Para o que vai lá, Lobuto, a Samen, e agora com 25 vai ser professor Esteda, pela aí, cadeiras. É, ajuda ainda que é boa, Leon. Né? E vamos aproveitar a ocasião ainda, né? Para apelar a cidadão Sira, empresário Sira, para a responsabilidade social. Isso aí também lhe ajuda. De lá que depende, o governo tem obrigação para tomar, mas itamos bela para o outro. E para timbar que agora é, e na ama Sira prega a item tomac. Kadoh lah, lahir peral kadoh kalau kebelak, pergi itu makannya saya narik kasir halu, kita tahu mak sistem tahu tahu balo aw, masih ram sir halu itu tu sini yang spirit kreatif, kalau sama kebelak kontribusi, teman emak kah, awak kerja si nama, kau ni yang primer dam. Agradeço ao Sr. Susianto, a minha larandia, e espero que o colega seja que estude ali a gente. Moço, eu sou o Sr. Professor Teda, me deu um privilégio, uma cadeira quando recém em Lima, que vai lavar a cidade, cuidar de a cadeira. Também, eu prefiro, eu não vou ser tudo, ya kadeira da banco estuda do que a classe que rai embalo to batan la aprende fila valimba uma fo early fale ane senya kuan di hene uma educação exatamente educa ema sai ema educa ema sai be então nela os educação o ato tu mas fa menos educação e educação lá pela da maneira vamos aproveitar pela governo para investir lá é a razão governo estado até ter a ação lá presidente da república até nem para ter a ação gasta mais lá até nem da maneira ou cara com a pela do governo para a luz força máximo investir para a educação lá para que se mesmo a partir da escola
kadeiras tamba batide ite yadili kolia batot dia batide bahare bat nebe realdad I dalabarak batnebe ite kolia la correspond bat nebe itare omapan I president da republik shokado oh batne la seta tamane aproveita para apela ligo ao Ministério da Educação, Ministro da Educação, para Taumata, porque é inadmissível, lá admite que não acontece aí também. Senhor Neo Simon, se local seria o que Simon, e eu espero que atacar com os meus Simon, mas ao Simon Rotary, quando eu colhi o Rotary, nem o membro Rotary, nem o Rotary, né, quando vai à escola, Bermana, cadeira lá ia, mesa lá ia, sira e ia no oin, de reunião palácio mesmo. Sira o que era só essa mesa ato sira. Cadeira lá ia, ou o que staff sira, ou FDTL, membros da FDTL, bacua madre cacau, alo cadeira, alo banco. Cadeira ato sira, banco ato sira, lavar ato sira. Dia, halo, ikuan, mas ia sentido. Também te buca barak difícil é tão, ou itu ituan. Só que ela vela para.